Oh, Pelé. Hola, hola, Pelé. Hola. ¿Y cuál es? Edu. Jogada sensacional de Pelé, Picolé e Edu. Enganou o marcador Tizeco Okeung e fez 1 a 0. Picolé. Pelé. Linda jogada, é o gol. É o gol, coloca gol. Gol do Santos. Clodoaldo, 2 a 0. Uma coisa, né, Abel, dos jogos? Geralmente terminava, não começava em massa, terminava em pizza não, terminava em pancadaria mesmo. Eu e Macedo, a gente brigava muito, jogava eu e o Pepe contra o Macedo e o Pelé. E a gente ganhava todas. E depois o Macedo na seca estava atrás de mim, queria brigar. Mas toda vez tinha confusão. Estava na frente do César, realmente. Mas teve um Beck lá que reclamou. Acho que não deu grana aqui. Não sei se em cima do juiz. Vocês não reclamaram muito? Não. Esse gol aí, quer dizer, tava sabendo que ia ganhar o jogo. Ah, antes de morar, faz mais um. É mais ou menos isso. Ah, o cara tá eufórico com o empate, 2 a 2. Uma festa mesmo. E vocês, pianinho. O Pelé tava conversando com o juiz, né? Ah, pelo jeito ele joga com a ponta esquerda e o Edu no meio, tá vendo? Isso. É o Picolé. Tinha chance, uma chance de fazer, olha lá, o Abel, é você, né, meu? A gente sempre sabia que a gente tinha condições de sempre fazer mais um gol, mas dependendo do adversário, do momento do jogo, às vezes a coisa tava difícil pra gente. Aí, nesse jogo, eu acredito eu que não tenha havido assim maiores reclamações. O fato de a gente sentir que a qualquer momento a gente podia ir lá fazer o terceiro, né? Tal, mas tem jogos que não era assim. Quando a gente sentia que um gol não era legal, a gente reclamava. Quem tinha Pelé no time, em qualquer momento podia... É, podia sair um... Sair um gol. Arlen. Edu. Contra o poste, gol! Gol de Edu! Santos 4, seleção de Hong Kong 2 aos 34 minutos do segundo tempo. Lá vai Nenê. A Edu, deixou a Nenê. Penetra a Nenê, pênalti. Pênalti, o goleiro comete penalidade máxima sobre Nenê. O árbitro determina o pênalti. Nenê penetrava só para marcar, aproveitando o lançamento de Pelé. Pelé, aí está, vai se encarregar da cobrança. Aos 41 minutos, expectativa para o momento do quinto gol do Santos. Pelé se prepara, com paradinha e tudo. Atenção. Correu, parou, atirou, gol. Gol do Santos. Pelé. Santos 5,
Seleção de Hong Kong 2. Logo pro Dudalmo veio o Geraldinho. Depois do Geraldinho veio o Rildo. E ele sempre na condição de reserva. Eu mesmo cheguei a jogar pelo lado esquerdo. Sim. Mas ele teve proposta de várias equipes, mas ele nunca quis sair. Já acabou. Cumprimentava a torcida. Isso era de praxe, né? Isso era de... Foi essa época que nós adotamos esse novo cumprimento. Ah, é? É, por quê? Fazer uma reverência. Uma vez nós cismamos de inventar alguma coisa que... Aí inventou esse cumprimento, fazer uma reverência e... E pegou, ficou bom, mano.